I dinè mak proses attendimento ba trabalador fon ata sumin yak nar ia servisu faten. Onde senhor Mondias? Bem-vindo, Maia. Diretor de lá? Senhor Mondias, a primeira sala de recursos humanos. Bem. Bom dia, Mana. Bom dia. Sim, também tem staff, Nara, senhor Mondias. Senhor Mondias, diretor de lá? Bem. Considera no respeito trabalhador fornida nha direito no dever. No fa informação, claro, con ava serviço no CNAR e a instituição refere. Com certeza, se retan resultado nebedia, lhe use colaboração entre trabalhador fone no equipa tomada.